Produção de alimentos é o que traz a paz no mundo. Não existe paz no mundo onde existe falta de alimento. E hoje a gente está aqui graças ao suor que eles deixaram, todo o esforço que eles deixaram. Então eu tenho muita alegria, né? Olá, amigos do Notícias Agrícolas, estamos no ar com o nosso boletim de acompanhamento do mercado, analisando o que anda acontecendo com a precificação do boi gordo, com a precificação da carne. E a gente abre esse boletim de hoje destacando um segmento que tem sofrido bastante aí com as baixas temperaturas dos últimos dias, das últimas semanas aí, que é o segmento de reposição. A gente vai começar essa nossa conversa agora com o Gustavo Figueiredo, lá da AgroAgility, justamente para entender o impacto desse frio, principalmente nesse segmento, e, obviamente, a gente vai entender também como ficam os segmentos aí de precificação da arroba, da carne, oferta e demanda, essa relação ao longo da nossa conversa. Seja bem-vindo, viu, Gustavo? Obrigado mais uma vez pela sua participação conosco aqui no Notícias Agrícolas. E eu já começo te perguntando o que está acontecendo ou o que o frio tem a ver com o mercado de reposição nesse momento, Gustavo. Boa tarde, Alexander. Agradeço novamente o convite. É isso aí, Alexander. Na verdade, o que causa isso aí, né, Alexander? Vamos falar assim, o efeito sobre a reposição nesse momento foi a geada, né, Alexander? Porque o pessoal que mexe com reposição, que dá o giro, é um movimento mais rápido, né? E hoje, concentrado bastante na mão de intermediários, isso aí, e pegou bastante gente aí com um volume considerável devido ao mercado aquecido, né, Alexander? Quando vem uma geada dessa aí, ela acaba com o que tinha de alimento disponível ali, pelo menos para a mantença do animal, né? Somado a um proteinado, alguma coisa assim. E quando vem um impacto desse em relação a uma geada, né? Acaba com a disponibilidade de alimento aí da noite para o dia, né? E o custo para a mantença do animal somente com a ração, ela é alta, né, Alexandre? E o que ocorre, Alexandre, é que aí aumenta um pouco a disponibilidade de venda, né? De oferta de animal aí para ser negociado, porém aquele pecuarista que poderia e que deveria comprar agora com uma relativa baixa nesse período, ele também não pode fazer também com o volume que gostaria ou até com o volume pequeno, né? Desse animal. Ele não é um comprador nesse momento porque também a condição de pastagem dele, da sua propriedade, também reduziu. Somada à condição da pastagem, Alexander, aqui no Brasil, vários pontos hoje sofrem também com a estiagem, ou seja, há também uma preocupação em relação à quantidade de água disponível dentro da propriedade, rios que não estão com condição ideal, a região do Mato Grosso, Rondonópolis, eu falei hoje, vários pecuaristas preocupados com essa situação, e ele não pode comprar o animal e deixar um volume considerável de animal dentro da sua propriedade devido à falta de alimento e à falta de água no momento. Ou seja, tem um, pelo menos momentâneo, aumento de oferta, mas não tem uma demanda capaz de absorver essa oferta nesse momento. Isso repercute em preço, Gustavo? Com certeza, Alexander, com certeza. Logicamente que aquela reposição onde o animal já tem uma condição corporal que pode ir direto para um confinamento, esse aí talvez não tenha sofrido da mesma forma que sofre um animal de recria, né, Alexandre? O tal do boi magro, né, Gustavo? Exato, é o animal, vamos falar assim, é o bezerro até o animal aí de 10, 11 arrobas, né, Alexandre? Que esse animal aí é que é o animal ainda que tem que ser recriado na propriedade, onde eles vão colocar uma arroba mais barata, né, vão baratear o custo da operação, né? Esse tipo de animal, sim, vem sofrendo. E via indicador, que é o que a gente tem disponível, de pelo menos para a gente analisar aqui na nossa conversa, a gente já vê aí uma queda acentuada aí do dia 20, 15 de julho para hoje, né, Alexandre? É uma queda aí expressiva aí, chega até R$200 aí por cabeça. Você está falando do indicador do bezerro, do CPE, né?
Exatamente, Alexandre, que estava trabalhando aí em 3,110, 3,100 e hoje já falando em 2,900, né? E é isso aí que a gente vê pontualmente aí nas conversas aí de bastidores entre clientes, entre pecuaristas, entre todo mundo que a gente vai conversar, que a disponibilidade animal aí em leilões e no, nas negociações diárias aí, elas aumentaram e houve uma retração do comprador no momento. E não dá nem para falar em oportunidade, então, Gustavo, porque não é todo mundo que está preparado para aproveitar esse momento. Exatamente, Alexandre, exatamente. Como a gente colocou, né, os pequenos produtores aí gostariam de estar aproveitando talvez esse momento aí onde tem uma disponibilidade de animal, né, um pouquinho maior, porém não tem disponibilidade de alimento para levar esse animal aí para sua propriedade e o custo do trato para manutenção é alto. Em alguns locais até há uma questão de falta até de não ter a entrega momentânea aí para essa comida. Você teria que estar preparado em relação à alimentação também. Mas para aquele que tem condição, é um bom negócio. É um ótimo negócio, Alexandre. E alguns clientes que eu tenho já vêm até fazendo isso. Ele está com uma diária alta no confinamento, né? As escalas estão relativamente confortáveis. Então, também você, como o animal está no confinamento, Alexander, você não pode demorar tanto para negociar esse animal, porque se você demorar e a escala estiver muito longa, você ficar com 10 dias a mais esse animal no confinamento, porque por não ter escala na hora que for negociar, você tem que antecipar essa negociação para que na hora que o animal esteja pronto no final dele, você já esteja com esse animal na escala já pronto para disponibilizado para venda e já com data exata de abate. Então você também antecipa a sua venda, já que o animal já tem uma condição corporal aí de 20 arrobas aí para o abate, para aproveitar esse momento também da reposição com um custo melhor nesse momento. Muito bem. Isso é uma dica importante para esse segmento, para a questão da reposição. Agora, o Gustavo, e a nossa cotação da arroba? Essa cotação que não muda já faz tempo, né? Ela tem pequenas variações, né? Pequenas correções, mas é um patamar que, quando você olha no gráfico, tá bem parecível, bem estável, né, Gustavo? Estabilizou, Alexandre. Essa é a palavra hoje para os preços da arroba aí em torno do Brasil, tá? Para Brasil. Ela está estável, né? A última conversa nossa já há dias atrás, já faz tempo que a gente não conversa, era praticamente já o mesmo preço. Existiam algumas tendências que a gente esperava, talvez uma alta pela falta de oferta, por alguma coisa que poderia ter, mas porém isso não ocorreu. As escalas continuam confortáveis. Talvez essa questão da geada tenha influenciado nisso, né, Alexander? Até porque aquele animal que estava ainda pronto em semi-confinamento, que o pessoal estava tratando via, no pasto, com essas geadas aí acabando, ele antecipa uma venda, né? As escalas continuam confortáveis até por este ponto que eu coloquei, porque ele tem que negociar de forma antecipada. Por exemplo, aqui em São Paulo tem frigorífico já que está para o dia 14 de agosto, né? O seu animal está lá no Boitel com uma diária acima de R$ 20. E ele fica pronto no dia 10 de agosto. E você já sabe que não vai conseguir matar no dia 10. Se ele ficar mais 4, 10 dias, seja 10 dias a mais no confinamento, porque você não antecipou a negociação, Alexandre. Nós estamos falando aí de 200 a R$ 250 a mais no trato, né, desse animal, né? E se não houver variação do preço na hora que você for vender, esses R$ 250 é R$ 250 a menos da margem que você já tinha, né? Pois é. Então, com essas negociações, como o animal de confinamento, como a gente diz, ele é igual laranja madura no pé, tem que colher, né? Então há uma antecipação da negociação e as escalas vão continuando confortáveis aí ao longo do tempo. Então, os preços estabilizaram por vários motivos, né? Há uma escala maior? Há uma escala maior. Mas há uma redução de preço considerável? Não há uma redução de preço considerável, há uma estabilidade. Por quê? Porque o dólar que estava sendo negociado há 4,90 dias atrás, hoje nós já estamos negociando a 5,20. Isso muda a margem do exportador, né? As escalas tão longas, poderia o boi desabar? Poderia o boi desabar se o mercado interno tivesse ruim, somado à exportação ruim. Só que a exportação de maio e junho, que não foi boa, o julho hoje mostra até a segunda semana de julho uma exportação boa, acima de 7 toneladas dia. 7 toneladas dia, Alexandre. A gente pode considerar que é um fator, sim,
preponderante para a manutenção do preço no momento. Muito bem. Mercado interno, como é que está, Gustavo? Já tem alguma reação sendo percebida? Não, Alexandre, mercado interno, como diz, não saiu também, está estável. Estável em que forma? Virada de mês dá uma melhorada, desafoga um pouquinho a oferta. Com essas escalas maiores, não tem uma pressão altista também no mercado interno, né? E nesse momento, que é a pior semana do mês, todo mundo apontando aí como ruim as vendas e com um estoque um pouquinho elevado. Porém, Alexander, existe ao longo do segundo semestre sempre uma tendência de melhora, ainda mais com a vacinação em massa no momento, né? Então, retomada das aulas também para escolas estatais, né? Que isso gera uma saída maior de alimento, né? Querendo ou não, são as merendas. Retomada da economia com vacinação, todo mundo saindo, querendo sair de casa, restaurantes funcionando, sem ter novas paralisações. Tudo isso aí contribui para uma estabilidade, é uma leve alta aí, leve melhora no mercado interno. Muito bem. Dá para a gente descrever o mercado como, então? Estável agora, mas com uma leve tendência de alta? Pode ser, Alexander. O que que eu penso na leve tendência de alta e quais são os fatores que implicam e a gente avaliar isso aí, né, Alexander? O primeiro ponto é a exportação. Então, exportação no segundo semestre, analisando as exportações anteriores, dos anos anteriores, ela tende a ser melhor. Então, se a gente tiver uma exportação de 7 toneladas acima para o segundo semestre, é um ponto que gera uma tendência de alta para o segundo semestre, tá? Em cima dos patamares de preço que nós temos hoje. Agora, essa alta é uma alta considerável? Não sei te dizer, mas a gente pode ter um boi de 330 no físico? Sim, coisa que a gente não teve ainda? Sim. Qual é o outro ponto? Dólar, né, Alexander? Dólar acima de 5, ele gera uma exportação com uma exportação de 7 toneladas dia, ele gera uma pressão altista para arroba se existir uma falta de oferta do boi gordo, né? Daqui para frente. Qual seria o ponto de falta de oferta do boi gordo aqui para frente? Porque a gente pode contar com isso, Alexander? Porque a geada, querendo ou não, em algum momento esse animal terminado a pasto vai reduzir drasticamente. Então, de setembro para frente, nós vamos só ter o animal proveniente de animal terminado no cocho, né, no confinamento. Então, isso aí a gente pode ter uma diminuição da oferta. Agora, qual é o ponto também para a gente ficar esperto, para a gente analisar muito? Querendo ou não, muitas pessoas dizem que não tem muita influência, mas não tem como não existir influência em relação ao valor do dólar. Dólar acima de 5 e dólar a 4,50 gera uma competitividade mundial na venda da carne muito grande, mesmo a gente sabendo que nós hoje somos o player do mundo em relação a poder fornecer alimento para o mundo e principalmente carne bovina, carne de frango e suíno, né? Mas dólar de 4,50, Alexandre, a gente vai para uma arroba acima de 70 dólares, né? Dólar de 5 acima, nós temos uma arroba competitiva igual aos pares do mundo. Então, dólar de 4,50, mesmo com uma falta de oferta e com uma exportação boa, talvez pode ser que a gente não tenha, devido à diminuição da oferta e uma regularização e uma regular volume de carne negociada para exportação, não tenha uma queda drástica. Porém, a gente acreditar em altas consideráveis com dólar de 4,50, isso aí já tira o poder de alta expressiva para o segundo semestre, tá? Quer dizer, essa tendência ainda é positiva para os preços, mas não adianta esperar a explosão de preço, mudança de patamar, então, né, Gustavo? A não ser, Alexandre, que a gente mantenha aí os patamares, os preços de hoje. Então, dólar de 5,20. A exportação é saindo de 7 toneladas para 8, 8,5 Tá. toneladas por dia. Há uma tendência de redução de oferta ao longo dos meses que vão caminhando. Agosto ainda tem uma oferta em uma escala grande de boi a termo, sim, mas em algum momento pode ter um buraco aí de oferta e não ter esse animal de pasto? Sim, que essa é a tendência pós geada, né? Então reduz a oferta, o dólar se mantém instável e com um aumento de exportação, Alexander, por que não um preço expressivo acima de 330 em algum momento, determinado momento do ano, né? Daí só faltaria a retomada econômica aí E para a retomada ajudar, né? econômica já está ajudando, né, Alexander? Nós estamos falando aí de PIB de 5% esse ano, né?
com a abertura de tudo, né? Com vacinação em massa, com todo mundo já diminuindo, curva de morte reduzindo drasticamente, leitos ficando liberado, né, Alexander? Voltando ao dia a dia normal nosso, né? Porque não existe um novo normal. O normal era o que era antes, né? Então a gente voltando ao normal, consumo maior, viagem, né, Alexander? Recebendo turista, começa a girar novamente a roda, né? Então a gente pode sim em algum momento ter uma valorização da arroba. Agora, a gente tem que analisar isso aí, ir pontuando e analisando os dados daqui para frente, porque a assimetria ao longo do tempo, Alexander, não é de uma nova rodada de alta que a gente teve de 160 para 320, né? A assimetria, quando a gente vai vendo ao longo dos anos, nós temos tendo o que nesse momento? Nós estamos segurando fêmea, né? Recompondo rebanho. Nós vamos ter um número de nascimento maior ao longo dos anos. Não estou falando para 2, 3 meses, não. Estou falando para 2, 3 anos, né? Nós podemos ter aí uma chuva regular ao longo de 2021 para 2022. Chuva regular, a gente melhora os nossos estoques de milho e soja, dos grãos em geral, e já não tem essa questão que a gente sofreu tanto 2020 para 2021. Nós passamos por uma seca drástica, né? Vários fatores ajudaram a gente a chegar nesses patamares de preços atuais, né? Então, ao longo do ano, sempre depois de uma grande alta, o equilíbrio é para baixo, né? Agora, se a gente tiver, a gente pode ter uma nova alta ao longo de 2021 nos preços do boi gordo, nos preços do milho, talvez aí, sim, por que não? Grãos, café, era o que mais, sofreram ainda mais com geada, né, Alexandre? Então, a quantidade de oferta de alimento reduziu. Agora, a assimetria do que nós temos ao longo dos próximos anos é o quê? Melhorar um pouco o volume de animal disponível aí para venda, né, de bezerro e boi magro, melhorar um pouco a disponibilidade se a chuva, se o clima ajudar em relação ao alimento, para diminuir essa pressão de altista nos custos da produção, né, em relação aos insumos, ter um dólar um pouco mais estável pós-eleição. Né? E essa estabilidade, se ocorrer, né, Alexandre, e tudo correr bem, é para baixo, não é para cima. Arroba do boi, Alexandre, ao longo dos próximos 2, 3 anos. Aí, depois que o bezerro começa a cair, você tem uma oferta maior de fêmea, e aí o ciclo se mantém e não muda, né, Alexandre? É o ciclo de alta e baixa, né? Então, eu acho que a máxima que a gente atingir ao longo de 2021 no valor da arroba, Alexandre. Eu, para os próximos anos, não trabalho com preço acima dele, não. É, né? É. Vai ser talvez o último ano de grandes preços aí, né, Gustavo? Exato. Agora, qual é a máxima de 2021? É o 320? É o 330? Aí eu acho que aí a gente tem que ir acompanhando os fatores aí, os números diários, né? De dólar, exportação, mercado interno, tudo como se comporta, como comporta a indústria. A indústria vai manter essa vontade de absorver os animais e abater o máximo possível para aproveitar. Nesse momento está dando margem, né, Alexandre? Ao longo de 2019 para cá, os frigoríficos racharam de ganhar dinheiro, né? E o bom é que quando o frigorífico racha de ganhar dinheiro, todo mundo ganha dinheiro. Os pecuaristas também recompuseram um pouco da margem dele que havia sido perdida 5 anos para trás, né? Todo mundo ganhou junto. Agora, daqui para frente, a conta e as margens, elas não vão ser mais aquela questão, aqueles números que a gente viu ao longo de 2020, 2019, com 1.000, R$ 1.200 por boi, né, Alexandre? Em algum momento pode ser, mas a média não é essa. Então nós vamos voltar para um equilíbrio aí dos preços em todos os setores, que não foi só na pecuária. Boa. Muito bom, Gustavo. Meu amigo, obrigado pela análise mais uma vez aqui com a gente no Notícias Agrícolas. Volte sempre, Gustavo. Eu agradeço sempre o convite, Alexandre. Um abração a todos. Grande abraço, até a próxima. Tá aí, Gustavo Figueiredo, AgroAgility, aqui com a gente no Notícias Agrícolas. Deixa eu passar rapidinho aqui as cotações, né? O andamento das negociações lá na B3, julho R$ 316,40, com queda hoje de 0,52%. Agosto, R$ 320,05, caindo 0,44%. Setembro, R$ 322,05, queda de 0,57%. Outubro também queda, R$ 322,35, recuo de 0,51%. Indicador CPEA caiu forte, 1,56% no dia de ontem, a R$ 314,50. São os números do boi, a gente fica por aqui. Agradeço muito a sua atenção e audiência. Na sequência tem João Batista Olive com Tempo e Dinheiro aqui no Notícias Agrícolas.
Se inscreva em nossas mídias sociais. No Facebook, Notícias Agrícolas. No Instagram, @ Notícias Agrícolas. E em nosso Twitter, @ Norte Agri. E para não perder nenhum vídeo, não se esqueça de nos acompanhar no YouTube e na Twitch, Notícias Agrícolas Oficial.